Thank you. Thank you. Come home and say goodbye. Are you big? Big. Parece uma sacola, mas a gente sabe que não é uma sacola, entende? No plástico. É diferente os movimentos. São diferentes os movimentos. O brilho, a textura que a gente vê. Stop it a little. Mama. Today is my last day here, you know. My last day here. Um papel, não conseguiria andar por tanto tempo na mesma direção. Olá, de boa.